A gente adotou um cachorro. É, nós adotamos um cachorro. O nome dele? Pongo. Pongo! Eu acho que eu vou chorar a hora que ele chegar. Exatamente. Esse processo todo, inclusive, pra gente foi... Sim, sabe? É pra vocês que... tem acompanhado já, a gente tá num processo de adoção já há muito tempo. E a gente tá fazendo... De criança. Exato. E a gente tá fazendo uma pausa porque a gente precisava de um tempo pra gente. A gente precisava de um pouco mais de energia. Sei lá. Exato. E no processo de adoção do pombo também foi meio estranho, porque... Vocês vão dar risada disso, mas a gente teve que preencher um formulário de 4 páginas. A gente teve, marcou uma conversa com uma assistente social do cachorro, do Pongo, aqui em casa. E ela veio fazendo um monte de perguntas. Tipo, se ele tiver uma doença crônica, o que que vocês vão fazer? Se ele tiver mau comportamento, o que que vocês vão fazer? Se vocês forem de férias, o que que vocês vão fazer? Você não espera ter que responder esse tipo de pergunta para adotar um cachorro, mas a gente teve que passar por isso também. E esse processo lembrou a gente de todo o outro processo da adoção. E a gente até conversou um pouco, falando, nossa, se eles disserem não pra gente, para adotar o Pongo, a gente vai chorar muito. Vai ser muito triste. Já se sentiu os seres menos capazes da Terra, uhum. Não pode nem adotar um cachorro. E também fiquei pensando isso, se não aceitarem a gente adotar o povo, não sei. Nunca vai conseguir adotar. É, nunca vou conseguir adotar nada. Mas enfim, daí eles deram a resposta de que a gente pode adotar o Pongo. Então faz bastante tempo já que a gente tá assim, quando que chega finalmente esse cachorro? E amanhã ele chega! Pô, eu nem acredito, a gente vai ter um cachorro. A gente nem demonstra na câmera o quão animado a gente tá, porque seria bem vergonhoso. Conta pra eles de onde que ele vem e por quê. Então, tem uma associação aqui na Suíça que nós entramos em... Nós achamos e entramos em contato, que eles resgatam cachorros na Espanha. Então, o Pongo tá vindo perto de Sevilha, se eu não me engano. E nós não sabemos ainda todos os detalhes. Carmona. Como? Carmona. Nós não sabemos ainda todos os detalhes da história dele, o que aconteceu para ele ter sido resgatado por essa instituição. Mas nós sabemos que ele foi resgatado do matadouro. Em janeiro. Em janeiro, é. E ele tava para ser sacrificado. Ele é um cão misto, de raça mista, só que ele é um pointer italiano, um braco, é um cão de caça. Lindo, lindo, lindo. Vamos conhecer ele logo. Terça-feira eu coloco o vídeo da chegada dele. Uhum. Isso, os primeiros dias. Oi, bicho. Oh, não, acho que agora eu quero comer, agora me deu fome. Nossa, deixa eu tentar mostrar pra ele agora, tá? Desde...
que é desde ontem assim, mas acho que agora ficou. Conversar. Eu. Ah! Ui! Fervi água. Antes de mais nada, eu quero anunciar com toda alegria e animação que o canal novo já está no ar. Hoje, agora, tá no ar. Tá saindo junto com esse vídeo. É, já tem um vídeo lá, pelo menos um vídeo. Então, não perca essa chance, corre lá, se inscreve se você tem interesse em saber mais sobre alimentação saudável, sobre endometriose, mas também se você não tem endometriose, esse canal vai ser para todo mundo, não só para quem tem endometriose. Se você tem interesse em saber receitas naturais, receitas saudáveis, saber mais sobre nutrição, corre lá, se inscreve no canal novo, eu vou colocar o link dele aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo. Clica nele, vai lá, se inscreve já, aciona o sininho para não perder nenhum vídeo que vai sair, tá bom? Então vamos lá, vamos tratar do giveaway! Quem que ganhou o pote de maca? Primeiro de tudo, eu queria agradecer os comentários de todo mundo. Muito obrigada pelo apoio de vocês, muito obrigada porque vocês vão caminhar juntos também nesse site novo. Já teve um monte de gente que falou, ah, vamos escrever sim, com certeza, não sei o quê. Tô bem animada, vai ser legal, vai ser legal. Mas enfim, vamos para o que interessa. Eu vou comentar, não vou comentar de todos, eu vou comentar só de algumas ideias. Geise, por dentro da Endo, eu gostei desse nome, sabia? Esse foi um dos top tops, sim. Por dentro da Endo, achei bem legal. A Gisele falou, endometriose sem medo. Gostei também. Deixa eu ver, a Jaque, ah, olha só, eu queria comentar sobre isso, a Lorena e a Glízia também sugeriu a mesma coisa, e eu acho que mais alguém sugeriu também a mesma coisa depois, não lembro quem, elas sugeriram que eu fizesse, ao invés de fazer um canal novo, que eu fizesse uma série de vídeos nesse canal só, como se fosse uma playlist diferente nesse canal. E eu pensei sobre isso bastante, eu já tinha pensado sobre isso antes também, mas o motivo pelo qual eu resolvi fazer um canal novo é porque ia ficar muita coisa num canal só. E também porque tem assunto mais do que suficiente pra fazer um canal por si só sobre esse assunto, dá pra entender? Enfim, por isso que eu resolvi fazer o canal separado. Daniela, sou nova no canal e estou adorando. Beijo, Daniela, que legal. É charado Dani. A Danusa sugeriu endometriose e mais, só que end escrito grande, né, caixa alta. Danusa, fantástico, a gente pensa muito parecido, porque quando o canal ainda estava nos meus planos, ainda estava para sair, para ser em inglês e não em português, ele já tinha um nome, já tinha logo, já tinha tudo, daí depois eu resolvi mudar a língua, né? Naquela época o nome seria End of Story, tipo End of Story. Então a gente teve a mesma ideia, o mesmo praticamente trocadilho que eu fiz em inglês, você conseguiu no português, achei isso muito legal. Mas, deixa eu anunciar agora, o nome que venceu, na minha opinião, foi o mais criativo, foi a sugestão da Sulamita, e ela sugeriu Vivendo, em caixa alta. Venceu, sabe por quê? É um nome curtinho, é exatamente o que eu queria um jogo de palavras, eu queria um nome curto, que indicasse exatamente o que a gente tá falando. Acabei
aumentando o nome um pouquinho para Vivendo com Saúde. Vou colocar a logo dele aqui do canal novo agora para vocês verem como que ficou bonitinha a logo, bem feminina. E é isso aí, gente. Esse é o comentário, que a sugestão que venceu. Muito obrigada, Sulamita, pela tua sugestão. Eu preciso que você me passe o seu endereço agora. Eu vou deixar o meu endereço de e-mail aqui embaixo pra você me mandar o seu endereço físico, né, postal, pra eu te enviar o seu prêmio. Gente, muito, muito, muito obrigada. Não deixe de ir já pro canal novo se inscrever lá. E me diz o que você gostou, o que você achou até agora do vídeo que tá lá. Eu tô aceitando sugestões, tô aceitando perguntas, o que vocês quiserem. Isso daí é um projeto que eu quero fazer com vocês, construir com vocês. Então, gente, eu espero que vocês tenham um bom final de semana. Obrigada por assistir, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!